Tô indo fazer drenagem na Carol. E eu tô gostando e não tô gostando dessa roupa. Por quê? Porque tô achando que eu tô com muito azul. Tô vendo se eu troco. Ó, esse é o primeiro look. Eu vou trocar as camisas. Aí vocês vão me dizer qual foi melhor. O sapato também, ó. Esse sapato eu comprei, só usei uma vez. Né, lindo ele? E pra malhar também, ó. Depois de lá eu vou malhar, eu vou fazer bicicleta também. Aí, ó, esse é o primeiro look. Eu vou botar os outros. Depois de usar o meu sabonete neutro, o que é que eu vou fazer? Eu vou usar o meu Pele Bonita. Gente, inclusive, só vai até hoje, tá, meus amores? Só até hoje. Ele tá de 149. Só hoje ele tá por 99 e 90. Eu vou dividir em até 12 vezes. E sabe quanto vocês vão gastar? R$ 10 por mês, caso vocês dividam em até 12 vezes. O que é que vocês fazem com esse valor? Me digam, pelo amor de Deus, R$ 10 por mês para você ficar com a pele linda, pele bonita. Tem gente que já tá com. Gente, tem gente que já tá no sexto frasco. Pra vocês terem noção quanto que é esse, como que é esse produto. Ele é muito completo. Tem tudo. E vai tratar todo o problema que você tem na sua pele. Ele é um produto completo, 360, pele bonita, com vitamina C. Então, usou, vocês vão amar. Ó, coloquei essa aqui, que eu acho que já mudou um pouco. E daí eu vou colocar outra, que é rosinha. Gostou, Pinho? Com sorriso ou choro no rosto. Tá olhando o quê? Cola meus pedaços pra quebrar de novo. Isso é gostoso, né? Somos bebê a você, aí dos Nossa, pés à cabeça. você é mais. Você é mais gostoso. Gostoso mesmo. Pegava. Gostosinho mesmo. Será que é uma pessoa gostosa? Pegava, pinhão. Você se acha, né? Eu mesmo não. Você acha? Eu não sei o que tá falando. Você acha? Porque você é um baixinho da bundona. Baixinho da bundona sempre se acha. Baixinho da budona? Esse som me filma errado, cara. É aqui, ó. Rapaz, você já tirou a papada? Gente, ele não gosta. Ele filma assim. Gente! Tem que filmar assim, ó, ele, ó. Por Vai. causa da papada. Pei, tem que ter cuidado com os baixinhos, viu? Os baixinhos, as baixinhas, que a gente é. Nós somos dois loucos. Que é muita essência. Como é que é o negócio que diz assim? É Ai, só cala a baixinho. boca! É porque é muita fragrância. Como é mesmo? Esqueci como fala isso. Como é, gente? Alguém me ajuda As nessa melhores frase? fragrâncias As de. melhores fragrâncias estão nos pequenos frascos. Você se acha, né? Daí. Eita, molhadinha a Mas boca, de macarrão. é do meu rolão você vem atrás? Oxi! Como é aquele desodorante rolão? Desodorante, rolão. Gente, ó, esse é o segundo look. Quer dizer, troquei só a camiseta. Aí vou pôr a outra. Aí vocês vão me ajudar com a sua melhor. Pra quebrar de novo. Ouvida Simone. Ou esse look aqui, ó. Eu particularmente eu amo muito rosa. Chumar essas cores quentes assim combina muito comigo. Rosa, laranja. Qual vocês acharam melhor? Me ajudem aqui. Que eu já preciso sair. Vou mostrar o um almocinho pra vocês de hoje, gente, ó. Sei que vocês amam ver comida. Feijoada de milhões. Ai, que delícia. Arrozinho. Só que eu acabei de tomar café da manhã. Macarrão. Aqui são legumes que eu amo. Só que eu não vou não comer agora, que eu tô indo fazer drenagem tudo, e depois vou treinar. Daí tô com medo de ficar com muita barriga cheia. Comer logo feijoada, né, gente? Ei, vem cá, me tirou uma dúvida. Foi o dinheiro, foi Thalita. Foi, eu realizei meu sonho e agora Ela eu vou poder ganhou um levar dinheiro melhor no para as meu aniversário, pessoas. não Muito foi? obrigada. Que eu dei foi por causa de quê? O prêmio foi por conta do. Quem tinha a melhor torcida, eu não ganhei, mas seu coração é tão generoso que você sentiu que tinha que me dar e me deu e eu já tô aqui. Com iPhone de milhões, hein? Que eu lembro que era quem ficou. O pretinho deu também pra Uma uma. Quem senhora. ficou curtindo até o final da minha festa, não foi feliz com o sorriso no Foi. rosto. Foi a Aí eu melhor vi que você festa. também tinha ficado assim como ela, de Gai Preto. Então se dá pra uma, eu dou pra outra. Gratidão, viu, Lucas? E daí com o iPhone Se não dela fosse de. você hoje, eu não estaria Ela aqui. tá muito feliz. Ai, que Muito. já lhe dá saudade de Então, como vocês. sempre, né, Lucas? É, você já fez um book até 2040, não foi, minha filha? Aqui tudo Foi. é Eu amo que aqui é tudo de casa fofoca. já, meus É. amores. Essa aqui é minha gostosa, linda, ó, Carlinhos Maia e Lucas Guimarães. Beijo, meu amor. Ai, meu pai do céu, vem! Eita, Glória! Eita, Glória! Beijo, meu Deus.
ama, você sabe disso. Eu sei disso. Lindo, mais lindo de todos. E a bicicleta tá lá. A bicicleta também, né? Qualquer dia eu venho pedalar com você. Venha pra gente pedalar, gostoso. Vamos mais, eita glória. E olha quem chegou aqui. De trazer. E já trouxe meu pele bonita. Tcharam. Ai, que tudo. Amiga, eu tô precisando, porque tá nascendo umas espinhas no meu rosto por conta da gravidez. Mas sabe que as grávidas podem usar, né, amiga? Pode. Sim. A Thalita tá usando dela. A Thalita tá usando, a Maluzinha tá usando. Todo mundo pode usar, e a minha é gostosa. E eu vou começar a usar, e eu vou mostrar pra você o antes e depois. E a minha mamãe, quantos meses, amiga? Sete. Caramba. Sete, vai já. Quanto, olha já? Aqui, já. Ei, Deus, pensa como pulou, não foi, cara? É. Vai nascer começo do mês de julho. Ai, tipo, eu entrei no sétimo mês agora. Já virá com muita saúde. Que amor, Deus. Não faltará. Amém, amém. Olha o que eu trouxe pra minha grávida mais linda desse mundo. Ai, amiga, eu tava precisando. A amiga, sabe que a Thalita tá usando também, né? A Thalita, a Maluzinha. E elas estão grávidas chique, também. Que embalagem chique. Coisa linda, né, amiga? Aham. Você não pegou no meu aniversário? Não peguei. Não deu tempo, né, meu filho? Era uma fila gigantesca. Acabou um instante. Amiga, era uma fila. É. E no meu aniversário eu levei 2.000 séries pra ela bonita. Não deu pra quem, não deu pra quem quis. Então outra... teve gente que levou mais de um. Levou. Não, mas tinha 1.600 pessoas. Não, chegue, aí eu fui e deixei aqui. Ela disse, não, amiga, Deus me livre. Se chegar alguém aqui, é. Do jeito que você é, vai dar a pessoa. É, ela vai guardar, ó. Vou guardar, vou deixar aqui. Tem um tempinho quando faço drenagem, viu? Tem. Vem fazer drenagem. Em seguida eu vou cortar o cabelo, fazer a barba, que amanhã... É o casamento da Mariana. Você padrinho junto com o Pretinho. Então que tá bem alinhado, gostosinho. Padrão. Delícia. Eu tava aqui falando pra Carol que o Pretinho usa todos os dias o Pele Bonita. E a pele dele melhorou. Ele chega a usar até 3 vezes ao dia. Carol, se você ver a pele do Carlinhos, você já cuidou da pele dele antes também. Já. Mas se você ver, você não vai acreditar como tá a pele dele. Melhorou. Ai, quem está fazendo, amiga? É pele de diamante. É pra remover células mortas, sujidade da pele e os cravinhos mais superficiais. Nem dói. Sim, gente, aí o Pretinho tá com a pele tão linda e ele não é de gravar de filtro de nada. Porque eu falo assim, amiga, não use filtro. É. Use pele bonita. Um chazinho. Amiga, isso aqui é pra quê? Fortalecimento, pra deixar seu abdômen bem tonificado com os gominhos. Amigo, e você não tá tão inchada como você achou? Você disse que tava mais... A Carol disse que achava que ia estar mais inchada, mas eu engordei, amiga. Sabe quantos quilos eu engordei? Uns 3 na viagem. Mas você fechou a boca 3 dias. Já seca mais, né? Já deu uma secada. Ó, eu fui me pesar, eu tava com 78, 77, lembra da última vez? Foi. Eu tô com 80 quilos. Aí eu disse a ela que eu quero chegar nos 75. Eu quero perder 5 quilos. E seu metabolismo é rápido. Eu tenho uns 10 dias pra perder 5 quilos. Eu consigo, né? Consegue. Seu metabolismo é bem rápido. Olha que chazinho dessa. Ah, isso aqui parece que a pessoa tá vontade de cagar. Água, ai, Carol, não. Carol, só não. Só um pouquinho, amigo. Só um pouquinho. Isso aqui é como se eu tivesse fazendo abdominal na academia, né? Isso... E ele promove gasto calórico também, amigo. É? Gasto calórico, é. Como se você estivesse malhando. Como se estivesse malhando. Aí eu vou pro seu rosto agora. Amigo, como sua pele tá boa, viu? Eu tava falando aqui pra você. Porque a pessoa viaja e tem um clima, né, da região. A pessoa tem espinha. Eu mesmo, quando viajo por frio, eu fico com espinha. Minha boca resseca. E você não tá. Amiga, eu, inclusive, o Pele Bonita, ele foi desenvolvido para todos os climas. Tanto climas quentes, frios. Que todo lugar muda, né? Você usou lá, não foi? Eu usei lá, meu amor, todos os dias. A Carol fala, amiga, sua pele tá mais bonita, né? Tá. Eu tô usando, amiga, todo dia agora. De manhã e à noite. De manhã e à noite, assim, sem esquecer. É um tratamento. Oxi, tá muito boa sua pele pra cá, Lucas. E a Carol, gente, ela não tava usando ainda. Inclusive, vou brigar com você. Que ela não tava usando pele bonita. Começar a usar hoje, né? Que você e ela vai começar a usar hoje. E ela vai mostrar pra mim o antes e depois. De, tipo assim, de 14 dias, quando ela for usar a pele bonita, mas como vai ficar. Mas sua pele tá muito macia, Lucas. Amiga, tá fechadinho, poros, tá, né? Sem poros. Tá bem fechadinho. Que ajuda também a tirar poros, espinhas, acnes. Olha, ficar bem lisinha a pele. Mas agora, tá muito melhor. Como de é, cara? Mesmo. Tava dizendo que é de verdade mesmo, que não é pra pessoa filmar, dizer que, né? Eu disse que melhorou realmente a pele dele, do Lucas. Sua pele já era boa, na verdade. Mas tá melhor, não tá, amiga? Mas agora tá melhor mesmo. Você disse que usa todos os dias. Agora eu não tô esquecendo, é ciclo da corda e antes de dormir. E o Pretinho teve um momento que ele começou a usar mais que eu. Porque ele nunca foi de cuidar da pele, né? Eu sempre cuidei. Aí eu deixei de usar. Por que dessa vez que eu fui pra Orlando eu não trouxe um monte de produto? Porque, amiga, não foi. Tem lógica. Você não eu
tipo assim, ter a minha própria linha de cosméticos junto com a Karine, criar nossos cosméticos e tudo. Eu fui lá nas farmácias e tudo pra poder ver embalagem, ver a fragrância, ver cheiro, pra poder me inspirar. Mas não adianta eu comprar como eu comprava uma mala de skincare e uma outra coisa, sendo que eu vou lançar meus produtos, amiga. Então é pra usar os meus, né? Não quero fazer propaganda enganosa pros outros e querer que os outros usem os meus produtos e eu não usar os meus próprios produtos, entendeu? Então por isso eu não trouxe quase nada. Gente, essa Carol inventa coisa quando eu venho pra cá, viu? Tem umas 2 horas que eu tô aqui. Tem, amigo. Mas eu amo. Metade, essa massagem é massagem de quê? Essa massagem é uma massagem modeladora, redutora, com aparelhos. Não, a máscara. Ah, máscara detox. Máscara detox, pra secar o rostinho. Eu tava inchado, porque eu tomei cachaça no período da viagem, tomei um monte de bebida. E outra coisa, gente, eu ia pra academia agora, e depois da academia eu ia marcar uma reunião, né? Tinha uma reunião. Só que daí cancelei tudo e vou pra igreja. Tô indo pro culto. Que nunca mais fui aqui em Maceió. Vai fazer uns 2 meses, né? Que eu nunca mais fui. Foi, amigo. E daí eu tô indo encontrar minha pastora Simone. Alimentar, bem, né, amigo? Alimentar minha fé. E nunca enfraquecer, só se fortalecer. É. E daí tô indo, chamei uma reca, que sou de rebanho, né? Chamei todo mundo hoje pra igreja. O pessoal tá chegando, vou já mostrar quem foi. Finalizando o método Carol Dantas, nesse lindão aqui, ó. É único, só existe aqui com a Carolzinha. Você sempre faz, né, amigo? Amiga, é outra coisa, viu? Olha só como ele tá bem sequinho. Antes quando eu tava me pesando e depois quando eu vim pesar aqui. Isso, só com a drenagem, viu, minha gente? Olha só. Mudou, amiga, ó. Mudou bastante. Gostosinho. Top. Prontinho, bebê, daquele jeitinho que eu gosto. Hein, Carolzinha? Prontinho, sequinho. Amiga, obrigado por hoje, por sempre. Sempre, né, amiga? Gente, aqui existe um método que é Carol Dantas, que vocês vão encontrar só aqui com a Carol, em Maceió. A localização daqui é onde, amiga? Fica aqui na Ponta Verde, na Mário de Guzmão. Pertinho de tudo aqui, é uma localização muito boa. E daí hoje foi dia de fazer tudo, secar, fazer drenagem no rosto, limpeza de pele, ela tem tudo. Pra quem ainda não segue a Carolzinha, deixa aqui o Instagram dela. Que daí vocês vão acompanhar, fazer pacote também especiais. Vocês dizem assim, ó, eu vim pelo Lucas, Carol, agora eu quero desconto. Pode, ela deixa, não deixa, amiga? Deixa sim, com certeza. Porque assim, as coisas aqui não é cara não, viu? Além de você se cuidar, você pode trazer quem você ama. Fazer de casal, como eu já fiz com o Pretinho aqui. Aqui, marca, aqui tem tudo. Pra mim, a melhor. Tá aqui o Instagram. Eu amo o cuidado dela comigo, a equipe dela também. Sensacional. Pode vir que vocês vão amar. Lucas. E é? Tá? Ei, a menina fica com ciúme quando a Amanda mexe comigo, Amanda, as seguidoras. Se eu disser qualquer... O Lucas é um amigo maravilhoso. E o Lucas é o quê? Se eu disser que o Lucas é obeso, minha irmã, ela me mata, ela toda. Mas ele tá o quê? Ele tá sequinho, tá lindo. Tá lindo. Olha. Tá lindíssimo, amigo, você é perfeito. Cara. Ei, é pra seguidora que tu me que levar ela. É, não, mas o Lucas é lindo. Olha a pele de bebezinho. Mas se você me chamar de feira, ela escolheu, boy? Chama. Oi, escolheu, minha irmã. Olha, elas vão no direct. Não mexa com o meu lookinha, não. Ela baixou o telefone assim. Ei, bicha, você fez a abdominoplastia, não fez? Mostra, levanta aí. Amiga, eu tô de cinta. Eita, que coisinha bonitinha. Coisa, vira atrás. Vira atrás, amiga. Não, não, colocou bunda, seco. Não. Não, fica com o seco da boca. É? Botou só... Por quê? Fica com o prato das placas, amiga. Das e agora você realizou o seu sonho, liga aí. Realizei. Amigo, foi 16 anos, eu esperando por esse dia. Todo 16 dia, anos. Todo dia, meu joelho é no chão, pela sua vida, pela vida do Carlinhos. Amém, amém. Pode crer. Ah, eu vou chorar, pare, pare. E aí você fez a abdominoplastia, que é ainda mais rigoroso do que a lipo, né? Amiga, eu fiz a lipo e a abdominoplastia, eu sou 10. Caramba, ela fica gostosa demais, hein? Vou usar 34 agora, mano. Emagreceu quantos quilos já? Antes da cirurgia, eu tava com 65, agora já perdi mais 4. Não, Deus benza, é outra mulher. Já que cuidou do corpo, vamos cuidar do rosto depois. Né? É, fazer... Cara! É, pera, minha gente! Eu gosto de mexer com ela, gosto de mexer com ela. E ao mesmo tempo nada. Tudo que te faça feliz e nada que te faça triste. Conchinha aqui é truqueiro, que sabe falar é as coisas, né? Olha, o Lucas é truqueiro. Lucas agora fica um pulseco. Olha, batida. Ei, bora botar a bunda também. Tá. Tinha que botar a bunda. Não, amigo, mas eu não tenho dúvida, não vou botar a bunda. Mas ficar assim com o doutor, deixa eu perguntar ele hoje. Ele disse, é normal, porque você tá emborcada. Depois é normal. Não, mas você emagreceu? Agora, jeito como a Amanda Pai emagreceu. Lucas. Deus bens, amiga. Agora minha cintura tá bem assim, né, Carol? Não. Olha as pernas da bicha. Ei, a bicha já era gostosa. O Raimundo, a feia de cara e bode bunda. Tem que voltar pra bundona também, viu? Vamos, vou voltar com tem que voltar pra bundona. Espera, minha filha, com 3 meses, ninguém... Não, ei, a Amanda sempre teve
A Amanda sempre teve o corpo lindo. Lucas, você já chegou. Você já chegou. Eu gosto de mexer. Assim, bonito, eu gosto de mexer com ela. Olha, senhores, não me veio mexer assim com ninguém, mas com a Amanda, eu gosto de mexer, implicar com ela, ela implica comigo. Ela chegou você aqui dizendo um. Gente, ela chegou aqui pra mim. Pegar, quando ele disse que ele precisa alguma coisa no Google, que ele não sabe. Olha, que vai ficar bem engraçado. Quando eu falo coisa chique. Mas eu falo que tem coisas que. Aquelas frases de Deus, às vezes, que eu vim falar que é no. Você precisa no Google. Eu preciso no Google, aí eu coloco o meu sentimento. Mas também aquela brincadeira na casa da Barra. Com ele, com raiva. Qual a brincadeira da Barra? Que foi do anjo, não sei de quem lá. Você pegou lá, eu dizia, pesquisando o Google, ele pegava uma que você levanta. Não, mulher, mas eu digo. Ele conhece, ele enrolou quando eu tava nessa brincadeira. Tem coisas que eu sei, tem coisas que eu pesquiso no Google pra poder falar aqui pra eles. Que é chique, entendeu? Agora, Cauane. Cada vez que eu vejo o Lucas, não tem jeito, né? Cada vez mais bonito. E você cada vez mais doida pro menino direito. Ai, Cauane! Ei! E o boy? Cadê o boy? Terminou, foi? Mulher. Foi. Deixa abaixo. Mas tá uma musa, aí né? Eu vou remover a Ei, minha gente, me manda. Ele perdeu, quem perdeu foi não ele. Não é, mulher. Ô, Carol, que remove. Remove, bora tirar. Eita, remove. E que vozinha? Remove, ei. Fazer aqui. Ele tem uma tatuagem do boy ela que remove. Ela fez o nome dele, foi inicial. Eu fiz o nome dele, foi. Passado. Ai, quem remove é Carol. Remove. Ela é abusada, viu, essa Cauane? Ei, quando você for falar no direito, pronto. Você fala assim. Ai, gente. Ela fala assim. Ela fala gemendo. Ela fala gemendo, viu? Lanchinho. Ei, sabe o apelido dela? Tá falando que vem água? Lanchinho. Lanchinho? É o seu, amiga. Gente, Cauane fez a tatuagem do boy. Deixa eu mostrar. Vá. Não foi de bumbum? Foi deixa eu mostrar. Verdinho, eita, não pode não mostrar então. Diego, o nome do boy, né? Eita, será que foi o meu marido? Ei, mas você nunca se encontrou com ele? Ei, Carol, cuidado, viu? Será que foi o meu marido? Quem sabe foi me apurado essa clínica aqui. Tá repreendido, em nome de Jesus. Tá repreendido, Senhor. Mas eu já fiquei sabendo aí que é uma concorrência atrás do babau, um desejado. Mas eu sei que eu tenho a minha preferência, né? Você tem o seu charme, a sua beleza. Sim, mas eu sei. Mas você já deu ousadia alguma vez pra você? Quem? Babau? Não, corre da minha cabeça, né, moleque? Mas ainda vamos diga mais coisa, não perde, né, amiga? Esperança na vida, né, amiga? Tô aqui, vai. Eu não posso, eu sou casado, Cauane. Cauane! Poxa, é casado, mas não é casado. Cauane! Quem é casado é você. O seguidor. O povo já me ama. O seguidor. Mas ele sabe que você nunca deu em cima de mim, não. A gente é brincadeira. Tô aqui antes de ir pra igreja pensando em ir lá no barbeiro só pra tirar a barba toda. Não, não, não. Não, não, não. Não, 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 filho, não, não. Você fica com a cara de fica muito feio. Elas são do time eu com barba. Vocês preferem eu com barba ou sem barba? Vou deixar aqui quieto, porque tem gente que me gosta de me ver sem barba. Mas a gente gosta de com barba. E tem que ser o gosto da gente. Pra mim, com a barba, você fica com o rosto mais fino, porque fica bem desenhado. É, fica bem charmoso. Fica bem charmoso. Essa mulher que gosta do homem raçando a barba, né? O que foi, Marlon? Eu comendo você com os olhos. Você conversando com a menina e ele aqui, eu tô nem seu carro mesmo, porque ele é gostoso. Eu olho mesmo. É porque ele não gosta, porque se ele gostasse, quem decretava era ele. Cauane! Gente, a Cauane me paqueira. Amiga, se eu mostrar os direitos que a Cauane me manda. Chamando de gostoso que eu queria. A Carol fazendo a massagem nele. Eu queria que ela deixasse tudo escuro pra eu passar a mão fingindo que era ela. Eu e o babau, que a Cauane tem uma tara absurda. Ela é doida pelo babau. Ai, o babau tá dançando ele. Nem pra ele dançar em cima de mim, ela deu. Eita, meu Deus! Eu entrego. Eu não sou bom pra guardar segredo, o povo sabe. Amanda. Amigo mesmo, e o Lucas manda mensagem pra mim, diga assim, amiga, conta só. Você é fofoqueirinha, viu? Essa Amanda é fofoqueira. Lucas, essa ela não pode ver o babado assim, mas mais o babado não sai assim. É gostoso mesmo. Aí você pegava os dois, era? Agora que ele tá solteira, que eu vou botar pra cima pra investir. Ah! Me queima. Me conta, e o macho? Já começou, meu irmão, é trintinho aqui toda hora. Mas não era assim não, antes? Era, mas não era tanto não, viu? Ah, ganhei, minha irmã. Ganhou pele bonita. Até que enfim, né, Carol? Até que e as grávidas podem usar, você sabe, né? Claro. E estão me perguntando, amigo, direto, quando eu solto o link, se criança pode usar. Isso que pode. Pode, amiga, pode usar. É para todas as idades, todos os tipos de pele. Pois se gestante pode usar, criança pode usar. É, gestante pode usar. Eu trouxe pro dela porque eu achava que ela tinha ganhado no meu aniversário. Ela não ganhou. Meu filho, no tempo, deu pra quem quis.
A coisa que eu peguei foi a almofada dos anéis. Você pegou, igual a minha sogra, pegou as peguei almofadas e tudo. Peguei as almofadas tudo e trouxe. Dei minha mãe, dei minha irmã. Você sabe que eu vou dar de presente pra duas seguidoras, né? Lip e silicone. É. Você se tornou... Você podia me dar uma silicone. Não, mulher. Você já tem o seu meio aí de correr atrás, viu? Venha doida, não. Vamos dar pra quem não tem aí. Ama. Vai, sim. Não me deixe azul, vou ganhar. Minha gente, olha o que a Amanda trouxe pra Helena. Olha, foi brincadeira do Lucas, viu? Não disse nada daquilo, amiga, não. Mas é sério, eu tava lá guardado. Eu sei, amiga, eu sei. Obrigada. E você, hein, bonitona? Olha como ela tá, minha gente, mesmo com placa. Sério, mas eu já levantei um pouquinho quando o doutor deixou. Tá bem sequinha, né? E aí, amiga, como eu tô bem sequinha. Tá, amiga, tá. Eu sou obrigada, senhor. Olha aí, você vai gostar. Olha, o Lucas gosta. Meu presente que ela tem. E cadê meu presente se ele se não me deu tá no meu aniversário? Cadê? Cadê? Tá aqui. Olha, olha, gente. A Carol tá esperando a Heleninha. Ai, que coisa linda. Olha, bonitinha, amiga. Ah, mais uma vez. Ah. Amiga, a Heleninha nasce em junho, né? E com fé em Deus. Em junho, coisa mais linda do mundo. Gostosa. Faltou o sapato, né? Não foi pra sua roupa, foi? Faltou a tiarinha, amiga. A tiarinha e o sapato. Já mandei a Maria encomendar a tiara. Tá vendo? Se eu trouxesse só pra você, não, né? Como foi, Amanda? Você trouxe pra mim, pra Carlinhos, foi? Pra você, pra Carlinhos, porque se eu desse só você, meu amiguinho ia ficar com raivinha. E é não, moleque, é meu aniversário ainda. Sim, não é do meu aniversário? Foi do seu aniversário. Vamos ver. Olha, você vai gostar. Acho que eu vou amar. Abra aqui, Carol, pra mim, por favor. É uma coisa que você... Meu amor, que importa é o seu carinho, o seu amor, a sua oração pra mim. É porque você já tem tudo. A sua amizade. Pois é. Aí isso daí é uma coisa que você vai gostar, amiga. Eita, quero ver. Vamos abrir agora, viver a cores. Também depois daquela indireta, traga... Nossa, seu amei. Você vai gostar. Você vai... Eu acho que você vai. Não, já viram? É. Ah, é o Espírito Santo. Seu nome, oi. Eita, que lindo. Eu vou botar no meu carro, novo, amiga, na posse. É, amiga, olha, o novo. E eita, vou usar aqui. Nossa Senhora. Olha aí, mostra agora. Ah, que linda, vou mostrar aqui. Ah! Eita, que linda. Gente, aqui ainda foi do meu aniversário, acredita? Que essa mulher falou, eu tô com o seu presente, ele vai pegar meu presente? Todo dia eu ia pra lá esquecer. E aproveita levar, que tava de carão. Trouxe presente. Eu disse como? Trouxe presente. Eu disse, não, Lucas, tá em casa. No meu aniversário, tinha gente... Eita, Lucas, seu presente tá no carro. Aí eu chamava o segurança, amigo, pega lá o presente desse convidado dizendo que tá no carro. Você achou dizer que tá no carro? Aí ela disse... Tá vendo? Chega, eu machuquei o dedo. É a desculpa mais esfarrapada. Essa história, deixou no carro. Que eu já menti dizendo, ó, deixei no carro, o presente depois eu dou. Pessoal, nunca dá mais o presente pra pessoa. Você não vai gostar. Gente, ó, que lindo aqui, ó. É o meu nome aqui, ó, Lucas... É. E do pretinho foi igual, foi? Foi. E aqui o Fé. Nossa, amei muito. E vou colocar já no meu carro novo. Eita, chegou a energia carregada. Chegou. Vamos pro culto orar, minha gente. Vamos orar. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Solte, solte. Isso aqui é meu, mamão. O meu acabou. Ei, acabou o seu, foi. Deixa eu só lembrar, deixei o link hoje pra comprarem, viu? Nos stories. Que ele prometeu que os influenciadores que divulgou o link, todo mês vai receber em casa, você recebeu? Recebi. Você recebeu todo mês de casa? Não, todo mês não. Então, amigo, vou pedir a Amanda e a Josi pra levar. Peça a Amanda, você é super amiga da Amanda que trabalha comigo. Por que não pediu a ela? Eu posso pedir ela, você me pediu antes, né? Sim, é. Acho ansiosa. Do nada vejo você divulgando lá o tempo todo. A bicha aproveita, a pilantra. Aproveita o engajamento da Lipo. O Carlinho me ensinou assim: aproveitar os engajamentos. Aproveita o engajamento. Amigo, o povo ama acompanhar a Lipo, a abinoplastia. O povo ama acompanhar tudo, passo a passo. E não baixa, não, viu, amigo? Então, enquanto tem amiga. Amiga, eu lembro que eu fiz um reality show da minha lei. Os stories estavam batendo mais de 4 milhões de pessoas assistindo. Eu dizia, eu vou continuar. Mostrava a faixa, assim, tá tudo. Mas pra engajar mais, falta o meu robô que você me prometeu desde o ano passado. Você quer? Quero sim. Você quer que eu dê um arroba? É? Eu vou te dar amanhã, então. Fechou? Lula. Vou lhe dar, de certeza. Vou cobrar a faixa toda. Cobre. Vamos orar, gente? Vamos orar, irmãos? Chamei as irmãs pra orar. Vamos orar. Faltou só o sapato e o lacinho. Foi. Ei, meu chaveiro, vou botar agora no meu carro novo. Olha, olha, amiga, que lindo. Acho que já é feio. Mulher. Porque eu não queria ela, a mas já sei quem é. Lindo, é o Espírito Santo. É o Espírito Santo. O maior presente já tinha, que é a amizade de todos. De todas.
Eu não faço questão por presente. Vamos. Olha que mentira, todo dia cobrando pelo WhatsApp. O que foi, amor? Não pode rir, não. Irmã. Irmã Francisca, vamos, irmã. Eu falei, eu falei que é Graciela. Minha avó aqui comigo. Eu falei que é Graciela, deixa aparecendo a irmã. Irmã Francisca, vamos, que os fiéis estão esperando, irmã. Bora. Bora, bora. Como é que ria, Amanda? Colocando Paris na, nos enxotes, você faz que você acha que todo mundo tem a pele igual a sua? É, desse jeito. Meu amor, não gosto de botar Paris, não. Não use Paris, não use filtro, use pele bonita. Que? Vem pra carrão, tá lindo. Parece é. Um anapo. Nunca vi um carro tão bonito como esse. Eita. Ai. Só não é mais lindo que vocês. Só não é mais lindo que vocês o meu carro. Quer dizer, é, viu? É. Olha, meu carro vai virar um ônibus, literalmente, olha. Você consegue? As irmãs tudo orando. Irmã Francisca, começa que horas o culto, irmã? Agora, 7:30. 7:30.